da fase 1. Na da fase 1. Desse. Não, não, esse era a proposta passada. A proposta passada. Não estou escutando. Eu vou tentar responder aqui a tua aqui dentro disso daqui, né? Só me permita, professor Fábio, embora o debate, claro, seja extremamente proveitoso, mas como eu tenho aqui mais quase 2 dezenas de perguntas, acho que vamos nos limitar apenas à resposta das perguntas por escrito. Eu sei que o senhor Rinaldo fez outras perguntas aqui, eu vou passar por escrito para o secretário Fábio, que ele depois poderá responder por e-mail, apenas para dar a sequência, a oportunidade aos outros questionadores e a gente propiciar a pergunta do secretário. Por favor. Não é isso. Então, essa terceira pergunta tua, número de passageiros pagantes, é o trecho do metrô. Não é até, não é a rede toda, não é. Pois tá. Obrigado. Pode passar. A próxima pergunta do Rogério Rodrigues, lá atrás. Bom, Rogério, se o traçado é o mesmo, em que momento haverá integração com a UBRT? Não, a grande estação, assim, tem vários momentos aí que integra, né? Da começar na linha verde, lá que nós vamos ter um BRT na linha verde. Não, mas a grande estação, assim, eu vejo como a grande estação central, eu gosto de usar essa expressão, brincando um pouco, é a Praça Eufrásio, lá da Câmara Municipal, Eufrásio Correia. Ali é grande, eu acho que o ponto, se vocês olharem na nossa matriz de transporte, ali se conecta leste-oeste, norte-sul, a região lá que vai para o Cajuru. Então, ali é a grande estação de integração. Outra que vai ter um grande expansão é a Cabral, para a gente pensar numa, que integra o Inter 2, ou seja, você tem vários pontos de conexão, e que são aonde tem maiores demandas, que são estações que têm um pouco um porte maior, né? Elas vão ser mais robustas aí em função da demanda, não? Partes do traçado com BRT será desativada quando o metrô estiver pronto? A ideia central é a linha norte-sul. Vamos dizer, imaginar que a fase 1, e aí eu não posso esconder, o metrô substitui sim a linha 1, ou seja, o estrutural norte-sul. Não dá para pensar que você vai ter o metrô embaixo e correndo em cima o mesmo BRT. Não, ou seja, não é essa a ideia. A ideia é que você vai substituir o BRT da norte-sul pelo metrô. Esta é a única que deve. Nesse projeto perder importância, o BRT. O resto, nós vamos até fazer crescer em Curitiba as linhas de BRT. Do engenheiro Luiz Capraro, do CREA Paraná. Uma pergunta. Obrigado pela pergunta. Existe previsão de uma pesquisa de origem e destino, a exemplo do que é realizado pelo G-Pod? Sim, está pronta, deve ser feita, sair agora o edital, a semana que vem, está nos próximos dias, a pesquisa de origem e destino, queremos fazer. Vai sair edital, já tem os recursos assegurados e, mais do que isso, pretendemos fazer cada 5 anos, como São Paulo faz. Pergunta de Pedro Dias, da Companhia Ambiental. Obrigado pela pergunta. As novas propostas, novo projeto necessitará de um novo licenciamento ambiental. Leia-se nova matriz de impactos ambientais, medidas e novas audiências públicas. Esse tempo, em geral, de 1 a 2 anos para o novo licenciamento, está sendo considerado pelo município? Sim, está sendo considerado.
Então, parte da questão ambiental precisa ser feita e parte já foi feita, é só renovação, né? E isso, vamos dizer, não vai impactar no atraso da obra. Essa é a ideia, o pessoal do meio ambiente, estamos trabalhando junto com eles nesse projeto. Rafael Marchiori, da Gazeta do Povo. Obrigado, Candeu Rafael. Lá. Após pouco mais de um mês da abertura da PMI, quantos projetos a Prefeitura já recebeu? Não, a ideia é receber ao final, não vamos receber no meio do caminho, né? É só ao final. É, nós queremos um. Se você me disser, eu quero pelo menos um. É isso que eu espero. Mais do que isso, eu sei que virá, mas vamos dizer, pode complementar, e acho que talvez dois ou três, não é, seja, isso não é coisa para iniciante, é um projeto bem feito, né? Que eu espero pelo menos um, que vão dar subsídios para diversos, para a nossa, né? É um objetivo, é nós nos capacitarmos para ter um projeto melhor para fazer a licitação. Os consórcios devem se montar claramente para a licitação. É isso que nós esperamos. Agora, quanto mais o pessoal ser apropriado conhecimento nesta fase, mais vantagens vai ter na frente no sentido de conhecimento técnico do projeto, mas vai estar preparado para participar desse processo. Então, é essa a ideia aí. E lá, dia 12 de agosto, nós esperamos ver o resultado. Do engenheiro Paulo Nascimento, vou passar, a pergunta não é bem sobre o tema, mas... Tá. É verdade afirmar que a PMC estará atualizando o valor venal dos imóveis em Curitiba? Bom, primeiro aqui, olha... Olha, o que nós estamos discutindo lá é que a planta genérica de Curitiba, acho que a última vez que foi atualizada foi 2002, 2003. Eu não me lembro bem o ano, mas assim, está com 10 anos de atraso aí nisso daí, né? É preciso atualizar o momento. Agora, o prefeito não é louco de atualizar e simplesmente colocar a mesma alíquota imediatamente sobre cima. Todos nós sabemos o boom imobiliário que foi Curitiba, aconteceu nos últimos anos, né? Agora, o que vai se fazer, não tem nada ainda. O que tem é uma pressão que se atualize, porque está muito fora. Apesar que o ITBI já está atualizado, sempre é calculado com base nisso, o IPTU, não sei por que razões, a administração anterior aí ficou 10 anos sem atualizar. Aí tem consequências que a gente sabe disso daí, né? E as calçadas? O novo modal, que seria muito útil, né, se tivesse qualidade. É questão central. O IPUC está com um projeto bastante avançado de recuperação das calçadas e trabalhar nisso daí. Está sendo feito, acho que nas próximas semanas o prefeito deve anunciar. A próxima pergunta do advogado Lineu Tomasi já foi encaminhada à mesa, tá. na sessão passada. Volto a reencaminhar. Bom, como fica o valor de R$1 bilhão destinados ao fundo perdido, né? É o OGU, é o Orçamento Geral da União, para o metrô projetado para o IPUC? Não, a ideia é fazer o melhor uso desse dinheiro público, né? Ou seja, com um projeto consistente, a gente fazer a nossa licitação, e esse processo licitatório tem lá a forma que, a partir das medições, você vai liberando isso. Olha, não sei se a palavra é perde-se, mas duas coisas, o Gustavo, assim que assumiu, conversou com a presidente e teve a resposta. O dinheiro, veja, isso daí está no PAC Mobilidade, acho que de 2011, 2010, que estava para projetos de mobilidade. Algo assim, não me lembro o número exato, R$1 bilhão para metrô, 400, 500 para VLT, 300 para... Ou seja, você tinha uma distribuição conforme o modal você colocasse, e já foi a administração anterior que vinculou isso, né, que colocou, assim como agora colocou mais 50 bilhões, disse a presidente na segunda-feira, que vai aportar mais 50 bilhões, então isso deve ter um novo edital, e aí você concorre nisso daí, né? Então, primeiro, o prefeito perguntou, se eu usar isso daqui em outra coisa, ele falou, olha, infelizmente, saúde, o prefeito Gustavo queria usar parte na saúde, se houvesse possibilidade. Não dá, isso é para mobilidade. E segundo, se mudar o modal, muda a coisa. Então, o recurso era carimbado para isso. Tá? Isso está claro também
todos nós sabemos, né? Acho que agora vai ter mais, essa que é meu sentimento positivo aí, que nós... É, problema, vamos ter que ter mais recursos, porque, veja, aí é o pacto federativo, as prefeituras sozinhas não podem construir metrô. São Paulo tem experiência disso, São Paulo teve que estadualizar o metrô. Vamos passar mais duas últimas perguntas, tem mais aqui, mas eu vou encaminhar pelo já adiantado da hora. É do José Gizzi, para o secretário. Curitiba tem o privilégio de possuir as canaletas que são essenciais para o trânsito de emergência, bombeiros, ambulâncias, etc. A ideia da atual gestão é a manutenção das canaletas ou transformá-las em boulevard, como estava previsto. Olha, eu não sou o presidente do IPUC, o pessoal do IPUC está trabalhando nisso, mas eu sei que o boulevard foi abandonado. A ideia do boulevard, exatamente qual a proposta eles estão formulando internamente, né? E o princípio é aquela ideia de ruas acalmadas, tráfego local, ciclovia, opções aí. Agora, o que exatamente vai vir na versão final do projeto, eu também não conheço. O pessoal do IPUC está trabalhando nessa direção complementar ao metrô em cima. Do engenheiro Gilney, da Gerdau. Gilney, lá atrás, obrigado pela pergunta. Há 15 anos, então, o prefeito Jaime, nesse mesmo local, defendeu o Ligeirinho em substituição ao metrô. Uma solução na época para 50 anos. Onde foi o erro? Olha, eu não sou assim PhD em transporte de Curitiba, né? Estou responsável por isso, essa parte. Eu vi até uma entrevista do Jaime, que eu acho que é uma das grandes sumidades em BRT no mundo, né? O grupo nosso é da gente se sentir honrado por ter pessoas como ele. Mas, assim, o que ele diz é o seguinte: a razão, a versão dele está no valor de ontem. Valor econômico de ontem, caderno lá de infraestrutura, transição. Ele acha que faltaram investimentos da prefeitura. Essa é a versão dele, né? Para outros, é o tamanho da região metropolitana exige outros modais. Aí é uma discussão técnica que pode se aprofundar, mas também tem raízes políticas nisso daí. Bom, eu gostaria de agradecer ao secretário Fábio Scatolin aqui, agradecer as perguntas bastante pertinentes, já pedi desculpas por vezes cercear o debate, mas senão nós podemos ficar aqui a tarde inteira, e eu sei que à tarde tem mais outro ciclo de palestras. Pudemos ver até agora, até o momento, uma visão bem técnica, uma visão geólogo especialista do metrô de São Paulo, sobre a experiência do metrô de São Paulo, do professor Vinícius da Universidade Positivo, sobre métodos decisórios, e agora a palestra do secretário Fábio Scatolin sobre, vamos dizer, de maneira geral, o que se está fazendo, o que se avançou no projeto do metrô até o momento, inclusive na solução econômico-financeira, de viabilizar esse projeto tão importante, tão caro, nesse momento em que se discute, volto a insistir, com muita ênfase no país, a mobilidade urbana, momento em que a sociedade está aqui a dizer: eu preciso me deslocar, e eu preciso me deslocar com eficiência e eficácia, eu preciso me deslocar sem perda do meu tempo, que é extremamente precioso. Então, é nesse debate que estamos todos envolvidos, e volto a agradecer a presença de todos, até aqui na palestra do secretário Fábio, e os questionamentos e as perguntas que já encaminhei aqui para o secretário, todas elas, inclusive uma contribuição que recebemos do engenheiro Mel, passar aqui, todas a ele, ele terá máximo prazer em responder depois as perguntas que eventualmente não puderam ser respondidas aqui ao vivo e a cores. Muito obrigado. Até lá.